Olá, nesse vídeo eu vou passar uma dica importante usando como referência essa máquina Singer 247. Essa máquina de costura Singer 247 veio apresentando um problema com relação à chapa de agulha batendo no momento que a máquina funciona. Esse defeito acontece muito porque abaixo da chapa de agulha acabou acumulando sujeiras de fiapos de linha e tecido, e no momento que a máquina é acionada, o dente acaba levantando a chapa e fazendo até esse barulhinho aqui, provocando outros sintomas com relação à dificuldade de puxar o tecido, ou o tecido acaba movimentando de forma lateral em decorrência desse problema. Aqui no canal já tem vários vídeos explicando o procedimento de limpeza e lubrificação de vários modelos de máquina de costura Singer. É um procedimento importante que, além de evitar vários problemas, acaba prolongando a vida útil da sua máquina de costura. Bom, nesse caso aqui, primeiro detalhe, já fazer a abertura aqui da chapa corrediça. Agora, retirando aqui a chapa de agulha, já vai ser possível verificar a causa do problema. Aqui já é possível observar a quantidade de sujeira de fiapos de linha e tecido espalhada por toda essa região aqui da caixa de bobina, lançadeira, a parte aqui dos dentes, que acabou gerando esse problema. Só de eu remover essa sujeira aqui que está enroscada entre os dentes, esse problema onde a chapa de agulha está levantando no momento do funcionamento da máquina, já vai ser resolvido. Aqui, ó. Olha só a quantidade de sujeira que formou aqui no canal do dente e gerando aquele problema da chapa de agulha ficar levantando e batendo no funcionamento da máquina. Aqui desse lado esquerdo, a quantidade de sujeira é ainda maior. Então já formou aqui uma grande quantidade de sujeira enroscada aqui na parte aqui do dente. Agora vou aproveitar e deslocar essa trava aqui que mantém a caixa de bobina fixada na lançadeira. Já retirar aqui a caixa de bobina, procedimento bastante simples, já para mostrar a quantidade de sujeira que também acabou formando na parte interna aqui da lançadeira. Então o correto aqui é fazer o procedimento de limpeza em toda essa região aqui da parte interna da lançadeira, para já evitar outros tipos de problema. Olha aqui a quantidade de poeira, fiapos de linha e tecido que já formou na parte interna aqui da lançadeira. Então, para quem possui máquinas de costura da série 247, 242, 244 e muitos outros modelos, esse procedimento aqui deve ser feito periodicamente para evitar que a máquina chegue nesse estado. A manutenção preventiva, no caso essa limpeza e a lubrificação, acaba aumentando bastante a vida útil da sua máquina de costura e também garantindo ótimos resultados no momento que for costurar. Todos esses detalhes aqui influenciam na formação do ponto. Às vezes casos de máquinas de costura com barulhos anormais, como é o caso dessa daqui, dessa Singer 247, e também casos onde pode ocorrer falhas de ponto, enroscamento de linha na caixa de bobina e lançadeira. Olha aqui a quantidade de sujeira enroscada na parte interna da lançadeira. Então são vários os problemas que acabam acontecendo com uma máquina de costura que não passa por um processo de limpeza nesse conjunto lançadeira, caixa de bobina e esses dentes também que fazem o tracionamento do tecido. Então um detalhe super importante e um procedimento simples e fácil de ser feito. Qualquer pessoa consegue fazer isso daqui em casa e não chega a gastar nem 15 minutos para deixar essa região aqui da máquina de costura limpa, em perfeito estado. Bom, eu vou fazer uma pausa aqui só para concluir o procedimento de limpeza e já retorno para fazer o teste final da costura. Bom, já retornei aqui novamente. Agora é possível verificar que a parte aqui da lançadeira e dos dentes estão perfeitamente limpos. Então toda aquela quantidade de poeira e sujeira que estava enroscada aqui nesses vãos do dente, parte interna da lançadeira, e até alguns pontos aqui embaixo dessa placa posicionadora que faz o posicionamento da caixa de bobina. Então a limpeza aqui já desse conjunto concluída. A caixa de bobina também fiz um procedimento de limpeza na parte externa, utilizando uma escova de dente usada aqui para esse procedimento. É uma dica interessante,
uma pequena escovada aqui com uma escova de dente usada, já deixa a caixa de bobina na parte externa já perfeita. Agora eu vou passar uma dica aqui, aproveitar. Também é possível fazer uma limpeza na parte das molas aqui interna dessa caixa de bobina. Um procedimento também importante. Essa aqui é a caixa de bobina Apollo plástica, utilizada em diversos modelos de máquina de costura linha doméstica, fabricada pela Singer. Essa caixa de bobina ela tem 2 parafusos, um parafuso aqui no canto direito e outro aqui na parte central, aqui do lado esquerdo. Vou começar removendo este parafuso aqui do canto direito. E agora o parafuso do lado esquerdo. Retirando esses 2 parafusos, as molas internas dessa caixa de bobina já se soltam. Esses parafusos são bastante pequenos, então é importante tomar bastante cuidado, porque se acabar caindo no chão, a dificuldade de encontrar é bastante grande. Agora, um outro detalhe também importante para prestar atenção é que o parafuso do lado direito, ele tem um comprimento aqui da parte da rosca um pouco maior em relação ao parafuso do canto esquerdo. Atenção a esses detalhes. Essas escovas de dente já usada, que normalmente muitas pessoas acabam jogando fora, é uma excelente ferramenta para fazer limpezas de partes internas mecânicas de máquina de costura e também partes de peças e acessórios. Então já fica mais uma dica aqui para sempre deixar reservado 1 ou 2 escovas de dente que iriam ser jogadas fora, e já serve como ferramenta de limpeza na hora que precisar fazer a manutenção de partes e peças da sua máquina de costura. Uma pequena passada aqui, em movimentos aleatórios, já remove totalmente a sujeira. Agora aqui na parte das molas, eu já utilizo um pedaço aqui de bombril, que é perfeito para deixar essas lâminas aqui limpas e polidas já para um perfeito funcionamento. Observe que uma das lâminas ela é um pouco mais grossa e essa daqui uma lâmina mais fina. No caso, essa lâmina mais fina é a lâmina que tem o movimento conforme o ajuste de dar maior pressão ou menor pressão na linha na saída da bobina. Uma pequena passada aqui e já resolve a questão da sujeira ou oxidação interna. Importante tomar cuidado para não inclinar essa mola, para não acabar danificando e manter um perfeito funcionamento após a montagem. Essas molas aqui elas vão ficar desta forma aqui. Observe que ela possui 2 furos em cada mola. Elas trabalham desta forma aqui, ó, exatamente desta forma, alinhada com os furos. Primeira etapa aqui já encaixar essa mola aqui com o corte voltado para cima, aqui na parte interna da caixa de bobina, desta forma. Então essa mola mais fina ela entra aqui nessa parte aqui, ela fica encaixada aqui entre a mola e a parte plástica, parte interna aqui da caixa de bobina. Aí é só ir empurrando dessa forma. Possível fazer um alinhamento também com a chave de fenda. Agora, o detalhe importante na hora de recolocar os parafusos é que os furos entre as 2 molas devem estar perfeitamente alinhados para que o parafuso realmente consiga entrar. Normalmente a parte onde fica fora do posicionamento aqui é a parte do parafuso do canto direito. Eu utilizo uma agulha aqui para movimentar essa mola aqui, a mola interna, e fazer esse alinhamento para que o furo fique livre e perfeito aqui para a passagem do parafuso. Então agora essa parte aqui do canto direito, lembrando que comentei inicialmente, o parafuso maior, com a parte da rosca maior. Encaixa aqui o parafuso dessa forma, já pega a chave de fenda e começa a fazer movimentos no sentido horário para começar a encaixar esse parafuso. Se perceber que está com alguma dificuldade em colocar esse parafuso, verifique o posicionamento das molas. Pode ser que elas não estão 100% alinhadas, dificultando a passagem do parafuso. Colocou aqui, não é necessário nesse momento apertar totalmente, deixa uma pequena folga. Agora colocar o parafuso menor na parte aqui do canto esquerdo. No caso, esse parafuso aqui é o parafuso que serve para fazer o ajuste da tensão da linha. Parafuso do ajuste, parafuso do canto esquerdo. Aqui apertando o parafuso e aqui soltando. É possível verificar uma movimentação da mola.
com esse parafuso encaixado. Agora esse daqui do canto direito, confirmando que ele ficou apertado. Não tem necessidade de exagerar no aperto. Percebeu que travou, parou. Agora, para finalizar o ajuste, colocar uma bobina aqui com linha, passar a linha e verificar se tem tensão. Importante lembrar que para esse modelo de caixa de bobina Apollo plástica, a bobina deve ser bobina baixa, podendo ser plástico ou ferro. Encaixa a bobina aqui dessa forma, corretamente. Agora passa a linha na mola da caixa de bobina, desta forma. Verifica se tem uma pequena tensão. Se não tiver, é só fazer o ajuste do parafuso do canto esquerdo. Ir movimentando o parafuso até conseguir uma pequena tensão. A bobina não pode sair com a linha totalmente solta e também não pode sair com a linha travada. Então deve haver um equilíbrio com relação à puxada aqui e sentir que a linha tem uma pequena dificuldade para movimentar aqui na caixa de bobina. Esse ajuste pode ser feito em várias etapas. Faz um ajuste, coloca a caixa de bobina na máquina, costura um pouco e verifica a qualidade do ponto. Se estiver tudo ok, aí já se mantém esse ajuste. Bom, então esse procedimento aqui da parte da limpeza e manutenção da caixa de bobina concluído. Uma dica super importante que com certeza vai ajudar várias pessoas a resolver também pequenos problemas na sua caixa de bobina. Agora, recolocar novamente a caixa de bobina aqui na parte da lançadeira. Importante movimentar o volante manualmente e deixar o dente na posição mais alta possível, voltado para a parte de trás, para facilitar o encaixe da caixa de bobina. A caixa de bobina ela deve ficar com essa pequena folga, é normal. Encaixou, retorna essa trava aqui desta forma. É essa trava que mantém a caixa de bobina fixada aqui no conjunto lançadeira e não venha sair no momento que começar a costurar. Então ela tem esse movimento aqui, essa pequena folga, tanto desta forma aqui como movimentando para cima também. Para concluir, colocar um pinguinho de óleo aqui entre a caixa de bobina e a lançadeira. É importante, deixa o funcionamento da máquina bastante suave no momento do arrasto da lançadeira com a caixa de bobina. Pronto, agora recolocar a chapa de agulha. Aqui já é possível verificar que no funcionamento da máquina a chapa de agulha agora já não pula mais. Inicialmente ela ficava pulando, então procedimento de limpeza concluído. Chapa de agulha fica corretamente posicionada na máquina. Agora é só colocar a bobina corretamente aqui na mola da caixa de bobina. Não esquecer de passar a linha desta forma. Puxando a linha da bobina, ela tem um movimento no sentido anti-horário. Agora é só fazer a passagem de linha corretamente até a agulha. Agora é só pescar a linha da bobina, girando o volante manualmente. Pronto, máquina de costura já pronta para começar a costurar. Fazer alguns pontos agora aqui só para confirmar o resultado final desse trabalho aqui na máquina Singer 247. Esse procedimento aqui que expliquei nesse vídeo com certeza vai ajudar muitas pessoas a resolver problemas em sua máquina de costura da linha Singer 247 e diversos outros modelos da série 200 e muitos outros modelos de máquina de costura que utilizam esse mesmo tipo de lançadeira e caixa de bobina Apollo plástica. Demais ajustes com relação à parte do aparelho de tensão já expliquei em vários vídeos aqui no canal. Bom, então esse aqui é o resultado da costura na parte costura reta e zigue-zague. Ponto perfeito, de ótima qualidade. Espero que vocês tenham gostado dessa dica. Obrigado e até a próxima videoaula.